né? A gente vai falar sobre captação, sobre mercado online, sobre várias coisas interessantes que eu tenho certeza que vão ajudar muito vocês. E a primeira coisa que eu tenho que fazer é me apresentar, né? Afinal de contas, quem sou eu? Meu nome é Roberto Pantoja. Eu sou empresário desde os 17 anos. Eu entrei no mercado imobiliário, eu abri uma imobiliária. E por conta disso, de eu ter aberto a imobiliária, eu tive que aprender muitas e muitas coisas. Porque as pessoas têm a impressão que se você for gerente de vendas, se você for trabalhar, for liderar uma equipe, você automaticamente você pode ser um empresário, você pode abrir uma imobiliária. Mas são funções completamente diferentes. Porque o corretor, ele tem, né, como princípio, né, vender, oferecer um serviço para o cliente, vender um produto, vender um serviço para o cliente. E o dono da imobiliária, ele tem papel mais de liderança. E por conta disso, eu aprendi muita coisa. Porque passou pela minha imobiliária mais de 300 pessoas durante esses anos, e eu entrevistei mais de 1.000 pessoas. Ou seja, foi muita gente que passou. E eu tive que treinar, né, essas centenas de pessoas, literalmente. E muita tentativa e erro. Muita coisa aconteceu. E eu sempre falo, numa frase muito inteligente que eu acho, que o único fracasso que existe é você desistir. E vamos começar, né? É claro que não foi, né, não foi, a minha história não foi sempre 1.000 maravilhas. Não foi de repente, eu comecei, fui dono de imobiliária. É, depois eu criei, depois como dono de imobiliária, eu tinha interesse de criar um manual para o cliente poder entender como é que funciona o mercado imobiliário. E aí eu marquei uma conversa com o presidente do COFES, o João Teodoro, a gente almoçou junto, e eu falei para ele que seria muito interessante que tivesse um manual para o cliente, para que o cliente pudesse entender, né, como é que funciona o mercado imobiliário. Como é que funciona tudo para que facilitasse a nossa vida e fosse mais fácil vender imóveis. E aí, baseado nisso, eu comecei a fazer esse manual. E aí eu criei esse manual. Foi mais ou menos, ele tinha mais ou menos umas 35, 38 páginas. Eu falei, olha, antes de eu mostrar para o João Teodoro, eu vou testar na minha própria imobiliária como é que vai funcionar isso. Eu vou validar essa ideia do manual para o cliente. E aí eu pegava esse manual, enviava para o cliente por e-mail. Na hora que eu captava algum imóvel, eu mandava esse manual. E aí eu percebi que o cliente, ele não lia aquele material. Eu falei, não, eu vou fazer coisas diferentes. Eu vou mandar de maneira diferente esse e-mail. Ao invés de eu mandar em anexo, eu vou mandar uma parte do e-mail escrita e o resto em anexo. Ou seja, o cliente vai ler o e-mail, vai ler ali o corpo do e-mail, vai se interessar e aí ele vai olhar o que tem em anexo. Também não funcionou. Aí eu usei a terceira tentativa. Coloquei o e-mail inteiro, coloquei todo o manual dentro do e-mail. E o cliente também não lia. E qual foi a conclusão que eu cheguei com tudo isso? A minha conclusão foi que seria muito mais inteligente que o corretor tivesse acesso a essa informação, que ele soubesse essa informação e que ele pudesse passar para o cliente. Então esse manual para o cliente virou um curso de captação. É claro que não foi só esse texto. Eu cheguei e fiz vários vídeos. Hoje em dia, então, esse o curso, a versão 1.0 tinha 36 vídeos. Hoje são 47 vídeos. E aí é um curso de captação. Esse curso, né, muito interessante, que ele virou mais vendido no mercado imobiliário durante 2 anos consecutivos. E de lá para cá, eu lancei mais 4 cursos há pouco tempo. Eu lancei 2 cursos tem mais ou menos 1 mês, 2 meses, cursos de vendas muito bacanas. Muito a ver com o poder da indicação. E aí, se você olhando essa minha história, né, vendo toda a parte boa da história, que eu sou empresária há 17 anos, que eu abri uma imobiliária, que eu lancei um produto que deu certo, parece tudo muito fácil, tudo muito bonito. Mas a realidade não é essa, né? Quando eu comecei com 17 anos, a minha família, né, o pessoal são pessoas que trabalham como funcionários. Eles não têm essa visão autônoma, né, essa visão que o vendedor tem. O vendedor precisa ser uma pessoa proativa, uma pessoa que faz acontecer. Ele não pode simplesmente, né, deixar as coisas. Ele não é um funcionário que tem que fazer tarefas. Ele tem que ir atrás, né, do dinheiro, atrás dos clientes. É uma profissão que precisa de proatividade. Então, para minha família, isso era uma coisa muito diferente. Eles não é que esteja errado, né? O pensamento deles esteja errado. É simplesmente um pensamento diferente.
E pelo fato de eu querer empreender, querer ser proativo, isso gerou uma série de discussões na minha casa com a minha família, obviamente. Então, durante muito tempo, eu acreditava naquilo, né? Acreditava no que eu gostava, acreditava em mim. Mas eu duvidava ao mesmo tempo, eu duvidava de mim o tempo todo, por conta da minha família, por conta dos meus amigos. Eu tinha péssimos amigos, né? Que não me ajudavam em nada, que simplesmente só ficavam criticando. A minha família também me criticava muito. Então, aquilo ali, né? Eu via que eu tinha um potencial, que eu podia alcançar alguma coisa, chegar longe, só que eu não conseguia, né? Porque eu ficava escutando o que que os outros tinham para dizer. E aí o tempo passou. Quando eu tinha mais ou menos 26 anos, eu cheguei, juntei uma grana e fui morar nos Estados Unidos. Eu fui morar em Los Angeles e em Miami. E aí aconteceu uma coisa interessante na minha vida. Quando eu tinha 26 anos de idade, eu estava em Los Angeles, né? E eu lembro que estava num restaurante, era um dia de domingo, que estava tendo tipo um dia, sei lá, tipo como fosse um dia do Brasil, Brazilian Day, nesse restaurante. E aí, eu lembro que eu tinha acabado de me formar, eu tinha saído da faculdade, eu cheguei, tinha me formado, eu lembro que eu fiz uns três cursos até eu decidir o que eu realmente queria. Tinha me formado, estava morando fora, e aí surgiu um cara do nada, né? Eu estava num momento muito difícil na minha vida, eu não estava acreditando em mim mesmo, né? Porque a minha família, né, tipo, sempre duvidava de mim, falava que aquilo que eu estava fazendo era errado. Mais uma vez vou falar, não porque querem o meu mal, mas é porque é a única maneira que eles conseguem compreender a vida que eles tiveram, né? Porque a gente tem uma vida de acordo com as nossas experiências. Então, na verdade, não é que a sua família, os seus amigos queiram o seu mal. Eles simplesmente não conseguem entender a vida que você leva, porque a vida deles é diferente. E aí chegou em 2006, eu estava extremamente assim, tipo, né? Não sabia, tinha acabado de formar, o que ia fazer da minha vida. Eu tinha aberto uns outros negócios quando era mais novo, não tinha dado muito certo. E aí surgiu um cara do nada e apareceu e falou para mim: olha, eu sou brasileiro, eu vim aqui, me enviaram aqui, uma conversa maluca. Eu vim aqui para falar com você, para dizer que eu acredito em você. E que você devia acreditar em você, que você tem um potencial enorme, você pode tudo o que você quiser na sua vida. Eu lembro que esse dia me marcou muito. Eu lembro que na hora eu até chorei, né? Por incrível que pareça, eu lembro que eu chorei nesse momento. E aquilo me marcou profundamente. Eu falei: olha, aquilo ali, isso aqui, a partir de hoje, a minha vida vai mudar. Eu vou fazer diferente. E aí, quando eu cheguei no Brasil, né, eu voltei para o Brasil. Aí eu abri o meu primeiro negócio mais sério, né? Porque eu abri vários negócios quando eu era mais novo, mas não tão formais. Aí eu abri mesmo, eu aluguei um espaço no shopping, abri uma loja de produtos. Durou uns 2 anos, fez um sucesso durante 2 anos, depois fechou. Isso é uma outra coisa bacana também, que você tem que aprender que a vida é sempre tentativa e erro. E normalmente quando você vai tendo essa sabedoria, a gente acha, a vida, né, ela é sempre assim. Mas se você chegar e você aprender com seus erros, a sua vida fica assim, ó. Ela vai ficando sempre nessa curva, mas ela vai subindo. Porque você vai aprendendo, né, com os erros. Então, ao invés de você ficar sempre assim, ó, a sua vida vai subindo, que a sua vida vai melhorando. Você vai ter fracassos, mas os seus fracassos vão ser menores. E os seus sucessos vão ser maiores. Mas você tem que lembrar que na sua vida o tempo todo vai ter altos e baixos. Isso é normal. Vamos supor que esteja tudo maravilhoso na sua vida. Aí vai morrer alguém, vai acontecer alguma coisa, vai ter uma crise no país. A vida é assim. A gente tem que se acostumar com isso. E isso, ser empreendedor, né, ser proativo, é se acostumar com isso, é sim entender que o mundo funciona de maneira instável para que você consiga seguir em frente. Então, assim, o que aconteceu? Eu abri essa empresa, passou 2 anos, eu fechei, e aí eu fui abrir a imobiliária, né? Eu fui abrir a imobiliária e abri primeiro, eu virei corretor, comecei a trabalhar como corretor durante 2 anos, focado só no mercado de luxo. Nesse tempo aprendi muita coisa. Eu achava que o mercado de luxo, ele só vendia, tinha uma liquidez muito baixa. O que significa isso? Significa que era muito difícil de vender um imóvel do mercado de luxo, demorava para vender. E depois do tempo eu aprendi que não, né? Que na verdade o imóvel que é mercado de luxo, que é mais caro, ele também vende muito fácil, desde que ele esteja no preço correto. Então, assim, não é que a liquidez é menor, é porque o preço está errado.
Então foram coisas que eu fui aprendendo com o tempo, fui aprendendo quebrando a cara. E aí, na hora que eu abri a imobiliária, foi o momento, né, de eu realmente dar um salto. Porque quando você pega e você dá um salto, você chega e aposta, né, você dá um tiro na lua, mesmo com os pés no chão, a partir desse momento você consegue ter experiências mais complexas, mais complicadas. Mas são essas experiências que você vai ter que vão fazer diferença na sua vida, que vão fazer você aprender muito mais. Então, o fato de você procurar uma coisa difícil na sua vida, algo que seja complicado, que seja difícil, vai fazer você aprender muito mais. Isso é uma dica muito legal, né? Procure dificuldade na sua vida, né? Coisas que sejam difíceis de fazer, né? Um cargo que você não esteja acostumado, porque você vai ter que estudar mais, você vai correr atrás. E isso vai te fazer crescer muito. Então, eu tive essa ideia de abrir imobiliária exatamente por isso, né? Para eu poder aprender mais. E aí, como você chega e você dá esse salto, você consegue entender melhor o mercado imobiliário. E eu passei também a ter contato com muita gente, com muitos corretores, com muitos donos de imobiliárias, e consegui, num prazo curto, aprender muita coisa. Então, nesses 5 anos de imobiliária, eu aprendi muita coisa. Ainda teve um outro detalhe, que eu peguei há 3 anos atrás. Eu me uni a uma marca americana chamada RE/MAX, né, que é uma franquia do mercado imobiliário, uma imobiliária americana. Eu trouxe ela para minha cidade como franqueado. Então, assim, rapidamente a minha imobiliária deu um salto enorme, como se eu já tivesse há 10 anos no mercado. Então, aqui em Brasília, né, onde eu tenho a minha imobiliária, pelo fato de eu ter me unido à RE/MAX, eu consegui dar um salto muito grande. Sabe, pessoas que demoraram, sei lá, 10 anos para ter um nome, para se consolidar, eu consegui fazer isso rapidamente, pelo simples fato, né, de eu ter me associado a uma grande marca. Então, essa história é uma história de vários altos e baixos, né? É claro que eu ainda continuo tendo esses altos e baixos, mas é interessante você entender que se eu conseguir, você também consegue. Sabe, todo mundo tem um potencial, todo mundo consegue. Todo mundo tem capacidade para conseguir o que quer. Mas para isso, né, você precisa de quê? O que você precisa fazer? Primeiro você precisa se educar, né? Você tem que estudar muito, você tem que investir em educação. Isso é extremamente importante. Eu vejo que tem muita gente que pega, né, e gasta um dinheiro enorme, sei lá, numa balada, numa festa, gasta dinheiro numa bolsa, gasta dinheiro em algumas coisas que são muito irrelevantes. E na hora de pagar, sei lá, R$ 50, R$ 100, R$ 500, numa coisa que vai mudar a vida dela, que vai fazer ela ganhar mais dinheiro, que vai fazer ela crescer como pessoa, acha muito caro. Então é muito engraçado, né, que as pessoas pagam uma fortuna para coisas bobas. Às vezes a pessoa paga R$ 500 numa academia por mês, no personal trainer, e não quer pagar R$ 400 numa faculdade. Então, primeira coisa, investe em você. Né? Investe em educação, aprende mais. Você aprendendo fica mais fácil, porque você vai entendendo melhor como é que o mundo funciona e você passa a errar menos. Outra coisa bacana é aprender com os outros, né? Que a sabedoria é o quê? O que é a sabedoria? A sabedoria é aprender com o erro dos outros. Então você tem que chegar e se unir a pessoas melhores do que você e você aprender o que elas fizeram, né? O que elas fizeram que deu certo. Então, por exemplo, mercado imobiliário, você vai pegar ali, você tem amigos, corretores, que ganham muito dinheiro, né? Aqueles caras que são famosos, são pessoas excelentes para você conversar, né? Para você conhecer, para você sair. Porque eles vão te ensinar o que que eles fizeram. E não tem muito.
Peraí, pessoal, que a gente teve um pequeno problema técnico. Obrigado por continuarem assistindo. Eu tô vendo que ninguém saiu da sala. Muito obrigado. Mas a gente teve um pequenininho problema técnico, porque o Hangouts às vezes dá alguns probleminhas. Mas vamos lá, é muito importante você investir em você mesmo, né? As pessoas chegam, pagam uma fortuna, às vezes, no personal trainer, numa academia, e, sabe, são incapazes de, às vezes, pagar, né, numa faculdade, um valor que é o mesmo valor. Então é importante que você invista em você. A gente vai agora, que eu tenho aqui todo um roteiro aqui para poder conversar com vocês. Agora a gente vai aqui para a segunda parte. Vamos lá. A gente pegou, fez uma série de perguntas aqui, né? As pessoas, a gente selecionou várias perguntas. E aí a gente está vendo, né? A gente escolheu as perguntas, foram 100 perguntas, que fizeram, foram muitas perguntas. E como não ia dar tempo de responder tantas perguntas assim, a gente selecionou algumas aqui. E aí eu vou responder elas agora para vocês. Elas são muito bacanas, né? Para você poder aprender. Faz muito, muito bacanas. As perguntas foram muito boas. E a última coisa que eu tenho que falar rapidamente, que uma coisa legal para você ter resultado na internet, né? Para você realmente conseguir vender mais, né? Utilizando a internet, a primeira coisa é que você tem um site. É a primeira coisa que você tem que fazer. É super importante hoje que você tenha um site. E que você produza conteúdo. Por exemplo, o que eu estou fazendo aqui agora, né? Eu estou produzindo conteúdo. Eu estou aqui conversando com vocês, né? Falando, ensinando para vocês. É super importante hoje que você atinja os seus clientes dessa forma. Atinja eles, né? Produzindo conteúdo. A gente chama isso de marketing de conteúdo. Então é importante que você tenha um blog e que você tenha um site para que você consiga, né? Com esse blog, com esse site, ter relacionamento com o seu cliente. E o mais bacana é um negocinho chamado SEO, né? Que é Search Engine Optimization. Como é, qual que é o significado disso? É você pegar o seu site e deixar ele mais fácil de ser encontrado, né? Nas mídias sociais, no Google, no Yahoo, no Bing, em todos esses sites de procura. Então você constrói o site de uma forma que fica mais fácil do cliente te encontrar. Vou dar um exemplo, tá? Que eu fiz aqui na minha imobiliária assim que a gente abriu. A primeira coisa que eu comprei foi o domínio imóveisbrasilia.com. Eu comprei esse domínio. Então, assim, ó, o nome do domínio já é muito importante, né? Porque o nome, né, automaticamente as pessoas já procuram. Como é que eu fiz isso? Eu entrei, né, no Google. O Google tem um sitezinho lá que chama Google Keywords Tool. É como se fosse assim, Google é ferramenta de palavras-chaves. E aí você entra nesse site e você procura quais são as palavras-chaves mais relevantes na internet para aquilo que você tem interesse de ganhar dinheiro. Então, como eu tinha uma imobiliária, eu procurei qual que era o termo mais procurado na minha cidade. E o termo mais procurado, as palavras-chaves, eram imóveis Brasília. Então eu peguei simplesmente e comprei o domínio imóveisbrasilia.com. Então automaticamente, pelo fato de eu ter esse domínio imóveisbrasilia.com, automaticamente as pessoas já me encontravam. Na hora que elas colocavam no Google Imóveis Brasília, elas iam encontrar o meu site. É claro que não é só isso. Quanto mais informação, conteúdo o seu site tiver, o nome do domínio, né? A gente chama também de backlink, que é o quê? Que são o seu site direcionado em outros sites. Existe tudo isso em conjunto, fica mais fácil do seu site ranquear, né? Ficar em primeiro lugar no Google. Mas eu posso dizer para você que com coisas simples, você com um blog e com um bom domínio, rapidamente você fica entre os primeiros lugares do Google. Porque não existe tanta concorrência assim, principalmente no Brasil, que é uma coisa que ainda está começando. Nos Estados Unidos você vê que tem uma concorrência muito grande nessa área de marketing online, mas no Brasil ainda não. Então ainda tem muita oportunidade, ainda tem muito nome de site muito bom que você pode utilizar para poder ser encontrado na internet. Agora vamos para a parte de perguntas e respostas. Vamos lá, a primeira pergunta que a gente selecionou aqui: como conseguir captar clientes de forma automática? Então, tem tudo a ver com o que eu acabei de falar. Você vai criar um blog, né, com um bom domínio, que você vai escolher um nome do site, um nome bom, né, um domínio que eu digo aqui lá, o imóveisbrasilia.com. Você vai escrever conteúdo de qualidade ali dentro. Então, por exemplo, quando você vai escrever um artigo para o cliente, vamos dar um exemplo.
uma coisa que vai chamar a atenção do seu cliente. Você pode colocar: quais são a mansão mais cara do Brasil foi vendida? Vamos colocar um artigo com esse nome. Então, é uma coisa que chama a atenção das pessoas, né? Que elas ficam com interesse. Então, você escreveu um artigo sobre aquilo no seu blog. Você vai pegar esse artigo, vai divulgar ele no seu Facebook, em outras mídias sociais. Então, você vai ver que os clientes, eles vão no seu site para poder ler o seu conteúdo. Só que acontece, ele está ali lendo o seu conteúdo, mas ele não está comprando nada. Ele não está indo até você. Então, é super importante que o seu site, ele tenha muito claro uma maneira do cliente ter acesso a você, te encontrar. Então, é importante, por exemplo, que tenha um telefone grande, tenha o seu telefone de contato grande, que tenha o seu endereço, né? Tenha o seu e-mail. E o principal, que tenha, né, uma caixinha para o cliente poder colocar o e-mail dele. E para ele poder receber, né, sempre que você escrever um artigo novo, você ele receber esse artigo. E o que que você está fazendo nisso? O que que você está construindo? Você está construindo relacionamento. A gente tem que lembrar que o mercado imobiliário é um mercado 100% de relacionamento. E que, na verdade, a internet, ela é uma ferramenta, né? É uma coisa que você vai usar como intermediário para você atingir o seu cliente. Então, vamos colocar que aqui é você, aqui é o seu cliente. A internet é isso aqui, ó. Essa conexão do meio, ela vai conectar vocês. Mas você concorda que no momento que você encontrar com o seu cliente, você precisa se relacionar com ele fisicamente, tem que conversar com ele, virar amigo dele, né? Então esses funis de venda, essa marketing online, ele existe para transformar a captação fria, né, que em inglês é cold lead, na captação quente, que é o hot lead. Então, o que significa isso? Significa que o cliente, né, vai se aproximar de você através da internet. E para você criar esse relacionamento é através de conteúdo no seu blog, no seu site. Próxima pergunta. Então, para você captar de forma automática, é isso. Você fez conteúdo, o cliente vai ler o seu conteúdo e vai atrás de você. Porque ele se interessou naquilo que você está falando, viu que você é uma pessoa de confiança, que ele pode confiar, né? Que você tem uma pessoa que tem uma sabedoria naquele assunto, que é um especialista em imóveis, e vai confiar o imóvel a você. Próxima pergunta: aonde encontrar o meu cliente? Vamos lá. Primeira coisa que é muito importante: você tem que entender qual que é o seu mercado. Você só vai encontrar o seu cliente se você souber com o que você está trabalhando. Então, por exemplo, você resolveu trabalhar com imóvel de luxo, tá? Então, vamos colocar outra coisa. Vamos mudar imóvel de luxo. Você resolve trabalhar com imóveis de lançamento. Então, você é especialista em lançamento. E você é especialista em lançamento, vamos colocar, sei lá, nos Jardins, em São Paulo, no bairro dos Jardins, em São Paulo. Você é especialista nesse mercado. Então, a partir do momento que você escolher o produto que você vai trabalhar, que é lançamento no Jardins. O Jardins é um bairro de luxo. Então, são pessoas, né, que têm o maior poder aquisitivo. Então, você começa a fazer um filtro para entender quem é o seu cliente. E a partir do momento que você entendeu quem é o seu cliente, aí, né, você pode atingir ele, porque agora você sabe quem ele é. Então, vamos fazer algum exemplo aqui. Você chegou, colocou no Jardins. Pessoal interessado ali nos Jardins. Então vamos colocar que quem quer morar nos Jardins sejam pessoas que têm muito dinheiro e que estão em outro bairro, né? Vamos colocar que, por exemplo, são pessoas que são mais ricas, mas que estão hoje morando em outro bairro em São Paulo e querem mudar para os Jardins. Ou então são famílias ricas que têm, por exemplo, jovens ricos que acabaram e estão querendo se mudar para um apartamento novo nos Jardins. Então, a gente acabou de identificar dois tipos de público. Bacana, identificamos esses dois públicos. A partir do momento que a gente identificou esses dois públicos, a gente já pode oferecer, né, uma solução para essa clientela. Bacana. Aí, onde é que vão estar esses clientes? Vamos colocar que esses clientes vão estar, por exemplo, em academias de ginástica que custam caro, como, por exemplo, a Bodytech. Tem várias academias famosas em São Paulo, por exemplo, academias de ginástica. Vamos colocar que esses clientes,
que pagam caro por uma academia, costumam pagar R$ 500 a mensalidade, R$ 600 a mensalidade. Vamos colocar que esse público está ali. Então você pode gerar uma campanha de marketing online baseado, né, na fanpage da Bodytech, da academia de luxo. Ou então, por exemplo, um restaurante de luxo, uma fanpage de um restaurante de luxo no Facebook. Então você consegue entender primeiro quem é o seu cliente, para você encontrar ele, aonde que ele frequenta. E aí você entendendo aonde ele frequenta, você vai fazer uma campanha online para poder atingir esse cliente. Bacana. Próxima pergunta. Como saber quem é um comprador de fato, investidor ou especulador que só faz a gente perder tempo? Isso é muito comum, né? A gente fala que o corretor de imóveis perde tempo demais, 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 demais. Eu estava agora a trabalho no México, deve ter 40 dias, e lá tinha um corretor de imóveis da Austrália, de uma imobiliária de luxo lá, um cara muito, muito bom. E ele falou que uma maneira que ele faz para filtrar isso, para ver quem quer comprar com ele, quem não quer comprar, o que que ele faz para poder identificar? Primeira coisa, ele faz a pergunta assim: você compraria esse imóvel hoje? Você tem dinheiro para comprar hoje? Dependendo da resposta do cliente, você já consegue entender se você está perdendo tempo ou não. Então, por exemplo, você tem dinheiro para comprar o imóvel hoje? Ele fala: olha, hoje eu não tenho dinheiro. Vamos supor, né? O que é bem normal. Eu não tenho dinheiro. Eu preciso primeiro vender o meu carro. Preciso vender o meu apartamento para poder comprar esse imóvel. Então, existem perguntas-chave que você faz que automaticamente você vai filtrando os seus clientes. Vai vendo quem presta e quem não presta. E quem presta e quem não presta. Quem vale a pena você perder seu tempo e quem não vale a pena. A maioria não vale a pena. Então você tem que ter sempre essa conversa com o seu cliente para você entender o que que ele realmente quer. Então, por exemplo, fala assim: olha, o cara não tem dinheiro para comprar, por que você vai perder tempo com isso? Ou então o cara coloca um preço absurdo naquele imóvel, né? Como é que vai vender? Não vai vender o imóvel. A gente costuma falar que existem, né, motivos para um cliente vender um imóvel. Quais são os melhores motivos? Morte em família, endividamento e separação e mudança. Então, por exemplo, o cara vai mudar de bairro. Ele tem um bom motivo, vai mudar de cidade. Ele tem um bom motivo para vender o imóvel. Então, ele é um bom cliente. O cara separou, né? Ele separou da esposa. Também é um outro bom motivo para vender o imóvel. O cara está endividado, precisa de dinheiro agora, amanhã. É um outro motivo para vender. Morreu alguém na família, herança, é um outro bom motivo. Então esses são quatro bons motivos para você realmente, né, ter um bom cliente. Se o cliente não faz parte desses motivos, sabe, é difícil dele ser um bom cliente. Então é bacana que você entenda isso. Se o seu cliente tem dinheiro, se ele está nesses quatro motivos principais, né? Se ele, por exemplo, tem clientes, eu já tive clientes que tem muito dinheiro. O cara tem, sei lá, 10 prédios. Aí ele fala: Roberto, vende esse prédio para mim. Só que ele tem 10 prédios. Você está entendendo? Então, tipo, para ele é irrelevante se aquele imóvel vai ser vendido ou não. Então, você vai ficar ali gastando o seu tempo, gastando suor numa coisa que provavelmente não vai dar em nada. Porque provavelmente o preço tá fora do mercado. E aí você fala: olha, o preço está errado. Mas para ele é irrelevante. Ele tem 200 prédios para vender. Então, por que que ele está preocupado com isso? Ele não está preocupado com isso. Então, você tem que ser esperto para entender quem é o seu cliente. Porque a partir do momento que você entende quem é o seu cliente, você vai filtrando. Então, por exemplo, você tem cinco captações. Quais das cinco são boas? Às vezes é só uma. Larga a mão dessas quatro e trabalha só nessa. Não perde o seu tempo. É importantíssimo para o corretor, para o vendedor, não perder tempo. Recomendo demais fazer esse tipo de coisa que eu estou falando aqui agora. Próxima pergunta: como transformar curiosos em reais clientes, em clientes, né? Como transformar curiosos em clientes? Vamos lá, gente. Como eu falei, o mercado imobiliário é relacionamento. Então, a única maneira de você transformar um curioso em cliente é se relacionando com ele.
A gente precisa ter amigos, amigos. Põe isso na sua cabeça. Você não precisa de cliente, você precisa de amigos. Você tem que ter vários amigos, conhecer várias pessoas. Se você não é uma pessoa que não é extrovertida, que não se comunica, que não sai de casa, você não é bom para ser vendedor. O vendedor, ele precisa se relacionar, precisa conhecer pessoas, sair de casa, ter muitos amigos. Porque são essas pessoas que vão ser os seus clientes. E às vezes, se não for essa pessoa que vai ser, ela vai te indicar para outras pessoas que você vai conseguir vender esse imóvel, vai conseguir captar esse imóvel. Então, para você transformar um curioso num cliente, você tem que ter relacionamento com ele, né? Você tem que levar ele para jantar, levar ele para passear. Por exemplo, se é um corretor jovem e você tem cliente jovem, vai para balada com ele, vai para o bar com ele. Se o pessoal é mais velho, leve ele num restaurante. Vou dar um exemplo. Faz um jantar na sua casa e convida o seu cliente. Por exemplo, frequenta uma academia boa, né? E faz relacionamento dentro da academia. Você que é mulher, faz aula de step, aula de. Tem milhões de aulas, né, para mulher. E você faz aula de pilates. Então você vai criando um relacionamento, vai conhecendo pessoas e vai transformando curiosos em clientes. Então lembra que você tem que criar, tem que fazer esse trabalho, né, que é o funil de vendas, né? Só que é o funil de vendas que eu estou falando do mundo real, né? Você transformar a captação fria na captação quente. Lembra que todo esse trabalho que é vital hoje, é hiper importante da internet, de você captar cliente pela internet, o cliente vai chegar mais aquecido aqui para poder conversar com você. Mas mesmo assim, ainda existe uma possibilidade grande dele ser um curioso. Então você também precisa criar um relacionamento, né, pessoal com essa pessoa para você vender mais, para poder conseguir efetuar a venda. Então, criando o relacionamento. Vamos para a próxima pergunta. Qual forma ideal para captar clientes via internet ou fora dela? Então, via internet, acabei de falar, né? É marketing de conteúdo, é escrevendo, fazendo conteúdo. Eu acredito, eu tenho uma opinião assim, eu acredito demais que o mundo está mudando completamente. A gente está mudando da informação de texto para informação visual. Então, eu acho que o marketing de conteúdo hoje, além de você escrever, que é obrigatório, tá? Você escrever, informar o seu cliente, também é muito bom fazer vídeos, né? Como eu estou fazendo aqui com você. Se você estivesse lendo um livro agora sobre o que eu escrevi, ia ser completamente diferente. Você está aqui olhando nos meus olhos. A gente está aqui, ó, tendo uma interação. E pelo fato de ser vídeo, de ser ao vivo, de eu estar falando aqui com você, a gente está criando uma interação, está criando uma intimidade, né? Você vai me ver de outra forma. Se você me encontrar, eu estiver em São Paulo, no aeroporto, estiver no Rio, estiver na sua cidade, em qualquer lugar, você vai me encontrar, vai me ver, né? Você vai sentir uma intimidade. Você vai falar: Roberto, tudo bom? Vai querer me dar um abraço, às vezes, vai querer conversar comigo, vai querer. Porque você já me viu. Eu estou aqui falando, interagindo, você está vendo eu sorrindo, eu mudando, sei lá, onde eu estou, na minha intimidade. Então é muito bacana também o vídeo, é muito importante. Além do texto, que é vital, é básico, o vídeo também. Então aposte em vídeo. Eu acho muito bacana também a gente passar informação em vídeo. E lembra que é irrelevante. Se você vai ter o seu blog, dentro do seu site, do seu blog, tanto faz se é texto ou se é vídeo. Aquilo ali é conteúdo. Então você vai ter o seu blog do mesmo jeito e você vai escrever no seu blog e vai colocar vídeo também da mesma forma. Então é importante que forma de maneira online através do conteúdo. E de maneira offline, foi o que eu acabei de falar, né, pessoal? Que é frequentar academia, ir para festa, ir para eventos, lançamento de loja, lançamento de produto, né? Tem milhões de lugares. Ir para uma ópera, ir para um teatro, né? Ir para uma exposição. São maneiras de você conhecer pessoas. E lembra que o imóvel no Brasil custa muito caro. Então as pessoas que têm imóvel, elas têm mais dinheiro. Então é importante, né, que você frequente lugares de pessoas de maior poder aquisitivo. Então, qualquer comissão que entrou no seu bolso, né, use ela,
né, para frequentar lugares com pessoas de maior poder aquisitivo. Isso é extremamente importante. E lembra que para você se relacionar com pessoas de alto poder aquisitivo, você precisa ter uma postura de igual para igual. Se eu chegar aqui, frente a frente com o meu cliente, que é milionário, tem milhões de prédios, e eu fizer uma cara de coitado, chamar ele de doutor, ficar de cabeça baixa, ele jamais vai confiar em mim. É importante que você tenha postura de igual para igual com o seu cliente. É o que a gente chama de efeito camaleão, né? Se você está com um cliente mais jovem, você pode ser mais jovial. Eu estou aqui com uma blusa polo, né? Eu sou jovem, estou conversando com um cliente jovem, estou com uma blusa polo. Estou conversando com um cliente que é mais velho, mais formal, coloco um terno. É claro que eu não estou dizendo aqui também para também ficar andando de bermuda, né, mostrando tatuagem, nada disso. Mas você pode, né, ter um esporte fino, você pode usar terno, de acordo com a situação. Então, por exemplo, você pode colocar uma blusa polo e uma calça jeans, como eu estou agora, de sapato. Ou então você pode colocar um blazer, né, vai ficar mais esporte fino. Ou você pode colocar um terno e gravata. Vai depender de cada cliente. Então você tem que se comportar de acordo com cada cliente. Você percebeu que seu cliente está falando muito palavrão? Então você não tem problema que você fale palavrão. Se o seu cliente é uma mulher séria, se você falar palavrão, você vai perder o cliente na mesma hora. Então se adapte a cada cliente no mundo real. Vamos na próxima pergunta. Como otimizar o fechamento? Como detectar o nicho de clientes? Detectar o nicho de clientes é aquela pergunta que a gente já respondeu, né? Se você trabalha com lançamento na área dos jardins, então já está respondida essa pergunta. Agora, como otimizar o fechamento? Uma coisa bacana, eu falo que vendas têm tudo a ver com relacionamento. Tudo, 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 tudo. Você conversar com o cliente é muito parecido com você conversar com uma mulher, você conversar com um homem, né? Quando tem dois, um homem e uma mulher numa boate, num restaurante, eles vão se conhecer pela primeira vez num bar, é muito parecido, né? A venda é muito parecida, essa prática é muito parecida. Então, por exemplo, na hora do fechamento, na hora que você conheceu a mulher, né? Conheceu o rapaz ali. Gostou da pessoa, tá ali, um na frente do outro, tá interessado na pessoa, quer estar com ela. Se você demorar demais, você perde a venda, né? Se demorar demais para beijar a menina, né, para beijar o garoto, acabou. Acaba o encanto, acaba a interação, perde o time, perde o momento e a pessoa vai fazer outra coisa. Ali acabou aquele momento. Então, isso eu já vi muito na prática. O cliente falou que está interessado em comprar, você tem que ser rápido, você tem que agir rapidamente e falar: olha, vamos fazer logo ali a proposta de compra e venda, vamos no cartório amanhã, providencia tudo rápido. Então, eu acho assim que uma coisa bacana de você, né, na hora do fechamento é que você tem a velocidade certa, mas de maneira inteligente, sem ser grosseiro, né? Sem ser mal educado, que é muito comum isso também, né? Sendo educado, você vai buscar o cliente na casa dele, porque você precisa de agilidade. Ele fala: pô, tô sem tempo, tô no trabalho. Você fala: não tem problema, a gente vai na hora do almoço, eu te busco, te levo lá. Já fiz isso várias vezes. Pegou na hora do almoço, pega o seu carro, vai lá e busca o cliente, leva no cartório, faz a coisa, agiliza, né? O fechamento precisa ser agilizado, tem que ser rápido, porque a pessoa não pode pensar muito, né? É que nem eu falei do relacionamento, você está ali de frente a frente com a menina, de frente a frente com o rapaz, se a pessoa pensar demais, acabou, ela vai embora ali, depois vocês nunca mais se falam, e fica por isso mesmo. Então, muita venda cai por conta do tempo. A gente fala que negociação, né? Como é que são os três aspectos da negociação? Eu me recordo muito bem, tem um livro famosíssimo sobre negociação, que é informação, você tem que ter informação do seu produto, né? O tempo é extremamente importante. E o terceiro, o que que é mesmo? Eu acho que o terceiro, eu não estou me recordando agora desse livro. Esse livro é super famoso, super importante, que eu acho que é relacionamento, né? Que é a intimidade que você vai ter ali com o seu cliente. Né? Quanto mais intimidade você tem, mais fácil é captar, mais fácil é vender, mais fácil é fechar. É muito mais fácil. Se você tem um amigo seu ali que foi comprar um lançamento com você na construtora, né, ele também não vai ficar chateado com você se você demorar um pouco mais.
Porque ele é seu amigo, você conhece ele. Então, relacionamento também é muito importante em todos os momentos do mercado imobiliário. Vamos para a próxima pergunta. Qual a melhor forma de abordagem para o fechamento de venda? Então, olha só, uma coisa legal, né, que eu falo, eu estou vendo aqui, tem muita pergunta, né, do pessoal que trabalha com lançamento. A gente sabe que o mercado imobiliário entrou numa crise de lançamento, está todo mundo sabendo disso. Né, várias cidades do Brasil começou a vender menos na área de lançamento, né? E eu recomendo, eu sempre falo que todo lançamento vai virar um imóvel usado. Isso é óbvio, né? Vai virar um imóvel de terceiros. Todo aquele prédio novo vai ser um prédio não velho, mas vai ser um prédio, né, um apartamento usado que vai ser vendido. Então, o mercado, em sua maioria, mais de 90%, é sempre de imóveis usados. Então, acho que, inclusive, tem muito corretor perdendo tempo nisso, né? O mercado de lançamento caindo e o cara não sacou que ele tem que ir para o mercado de usados. Mas, bacana, eu vejo que tem muita gente ainda, né, no mercado de lançamento, e isso não está errado, não é ruim, tá? Mas são mercados completamente diferentes. Essa parte do fechamento do mercado de lançamento, eu recomendo que você foque também em relacionamento. Eu vejo que tem muita gente preocupada em usar a calculadora HP C12, em fazer técnicas de contratos. Eu vejo que tem vários cursos técnicos, né, burocráticos, que eu não consigo entender que as pessoas estão tão preocupadas com isso. Você tem que lembrar que na hora que você fez a venda, essa parte de contratos, essa parte de fazer conta, você pode terceirizar isso, né? É bacana que você saiba, não acho errado que você estude contratos, que você estude finanças, não acho errado. Mas você tem que lembrar que o que vende é relacionamento. Então você está ali no fechamento da venda e você tem que ter essa informação toda, né? Você está ali, sabe do produto, está mostrando o produto. Porque o imóvel de terceiros você vende com preço, é o preço que vende, em 90% dos casos, né? Mas no mercado de lançamento, o que vende é informação, é o produto, né? É como é que o cliente, né, como é que o corretor mostra aquele produto. Então a gente costuma falar o quê? Que você vai pegar o seu cliente e vai levar até a imobiliária, vai levar até você, né, o cliente, porque ele vai estar no seu ambiente, e no seu ambiente quem manda é você, né? Então você leva ele até o seu ambiente e você mostra o produto. Nesse caso de lançamento, você tem que saber muito o produto, que é diferente do de terceiros. Terceiro tem muito a ver com preço, mas lançamento não. Lançamento é produto. Você tem que entender, tem que ter informação do produto. E você tem ali, está criando relacionamento, está encantando o seu cliente, está mostrando o produto, que você entende tudo dele. Sabe como é que ele pode ser modificado, sabe as tabelas, sabe tudo. Na hora do fechamento, né? Você chegou ali, deu uma, né, não sabe alguma coisa, não sabe um detalhe, não sabe fazer a conta, não sabe fazer a parte de finança, não sabe o contrato, não tem problema. Chama o gerente de vendas, chama alguém para te ajudar, entendeu? E no caso do imóveis de terceiro, se você não sabe, contrata alguém, entendeu? Faz agilizado. Se você tem uma, você está numa imobiliária e você está vendendo sempre, tenha sempre um cara de finanças ali para te ajudar, um advogado, vale a pena, entendeu? Você dá ali, sei lá, R$ 300 para o cara, uma comissão de 3 mil, de 20 mil, de 30 mil, é baratíssimo. Então, tenha sempre um especialista ali para o momento de emergência. Chegou na hora do fechamento, chama o gerente de vendas, vem cá correndo, vem cá, me ajuda aqui. E aí ele vai te ajudar a vender. E você faz o quê? Fica ali conversando com o seu cliente, fala: ó, vou pegar um café para você, vou pegar uma água para você, né? Fica ali criando relacionamento e essa parte burocrática, essa parte técnica, você pode terceirizar. Então, mais uma vez, recomendo relacionamento. Próxima pergunta, deixa eu ver aqui. Como captar clientes em uma cidade que você não conhece ninguém? E como criar um blog nessa cidade? Vamos lá. Como é que você vai, né, arrumar cliente num lugar que você não conhece ninguém? Mudou para a cidade agora. Relacionamento. Eu vou bater nessa tecla 1 milhão de vezes. Os meus cursos, quase todos eles,
são de relacionamento. Você vai chegar numa cidade nova. Eu vou dar um exemplo. Tem um amigo meu que ele é inacreditável. Ele é lobista. Eu moro em Brasília, nessa parte política, né? Então, como é que faz? Ele trabalha com lobby. A empresa precisa de alguma coisa, né? Tá precisando de algo e precisa de alguma coisa que o governo vai ajudar essa empresa. Essa empresa vai e contrata o meu amigo para poder fazer essa ponte. Ele é lobista. E o que acontece? Ele não é de Brasília, ele é de Goiânia. E ele mudou para Brasília faz 2 meses que ele mudou para Brasília. Faz pouquíssimo tempo que ele mudou para cá. E ele simplesmente, em 2 meses, ele conhece mais pessoas do que eu. Ele conhece mais pessoas ricas e bem-sucedidas do que eu conheço, morando aqui a vida toda. Como é que ele fez isso? Primeira coisa, ele foi malhar na melhor academia da cidade. Foi a primeira coisa que ele fez. Segunda coisa, frequentou os melhores eventos. Terceira coisa, convidou as pessoas para casa dele. Como a gente fala aqui em Brasília, forçou amizade. Você chegou, conheceu uma pessoa, vê que a pessoa é bem-sucedida, a pessoa tem dinheiro, é um bom cliente. Chama ele para sua casa, convida ele. Se a sua casa, assim, você acha que não é tão bacana para poder convidar ele, convida ele para algum lugar, para um bar, para um restaurante, tanto faz. Mas você chegou na cidade, vai ali, ó, para a melhor academia, né? Vai frequentar os melhores eventos, cria eventos. Você pode ser você criar eventos. Isso é muito bacana. Eu faço muitos eventos em Brasília, eventos de relacionamento, eventos de empresários. Eu faço isso com muita frequência. Então, uma maneira de você, né, se relacionar com as pessoas mais ricas da sua cidade. Então, você chegou na cidade, você vai ali pro topo, os melhores eventos, as melhores coisas, força amizade, conversa com as pessoas. Eu falo assim que você tem que praticar isso o tempo todo. Como é que você pode fazer isso? Você chega e está no supermercado, está na fila do supermercado, puxa assunto com a pessoa do seu lado, puxa assunto com a mulher do caixa, vai na padaria comer alguma coisa, vai comer um pão com ovo, tomar um café, conversa com o garçom, conversa com a mulher que está dentro do balcão, conversa com a pessoa que está na fila. Você tem que estar o tempo todo praticando relacionamento. Quanto mais você praticar, mais fácil vai ser isso, vai ser mais fácil se relacionar. E você vai ver que vai ficar tão fácil. Hoje, qualquer lugar que eu vou, eu converso com as pessoas. Qualquer lugar que eu vou, eu chego e vou, sei lá, vou numa festa, aí a pessoa está no bar do meu lado, eu vou lá e converso com a pessoa. E faço um amigo, eu converso e pronto. Eu já cansei de sair sozinho. Eu morei muito tempo fora, no exterior. Eu pegava, saía sozinho. Chegava na fila da boate, chegava no bar, chegava em qualquer lugar. Puxava assunto com qualquer pessoa. E você faz uma amizade ali, cria um relacionamento e você vai se destacando socialmente dentro da sua cidade. Então, chegou numa cidade nova, né? Vai frequentar os melhores lugares, vai forçar amizade, vai conhecer pessoas, que dessa forma vai ficar fácil, né, de você criar relacionamento. Próxima pergunta aqui, vamos ver. Qual o segredo da persuasão? Qual o segredo da persuasão? Então, assim, como é que você faz poder de convencimento, né? Como é que você faz para convencer uma pessoa? Essa pergunta é muito boa. Inclusive, né, ela é difícil, né, de ser respondida, porque ela envolve várias coisas. A gente fala que existe, vou dar um exemplo. Eu estou aqui sentado, de frente para você. Se você está sentado à minha frente, como aqui eu tô me vendo aqui no vídeo, então, por exemplo, está na frente do seu cliente. Se você fizer os mesmos movimentos que ele, as mesmas expressões corporais que ele vai se sentir seguro com você, ele vai confiar em você. Então vamos supor que seu cliente está de lado com a perna cruzada. Você vai sentar de lado com a perna cruzada. Ele está desse jeito como eu estou agora. Você vai ficar do mesmo jeito que ele. Só que você tem que fazer isso de maneira natural. Não vai parecer uma palhaçada isso, não vai parecer que é uma piada. Então tem que ser de maneira natural. Você vê que a pessoa está daquele jeito, você naturalmente vai, coloca primeiro o braço, conversa com a pessoa, daqui a pouco você vira, daqui a pouco você cruza a perna, e aí você já está igual ele. Aí você vai vendo a entonação da voz dele. Você começa a falar com a mesma entonação da voz dele. Quando ele fala alguma coisa importante, você pode até dar uma repetida no que ele fala. Ou então você pode concordar com o que ele fala.
Você pode falar o nome dele, as pessoas adoram quando você fala o nome delas. Você tem que olhar no olho dela. Quando você olha no olho de alguém, você tem que fixar em um dos olhos. Você só olha para um dos olhos. Então, são maneiras da pessoa se sentir confortável com você. Na hora que você está. E como é que essa pessoa, como é que eu vejo isso? Eu tô com um cliente, eu vou observando, né, a expressão corporal dele. O cliente, normalmente, ele chega na imobiliária, em qualquer lugar, ele tá assim. Ele tá assim, né, ele tá assim para trás. Ele fica com o braço cruzado para trás. Bacana. Aí você vai conversando com ele, vai convencendo ele, você vai vendo que o braço dele vai abrindo. Normalmente ele tá, olha só, normalmente ele tá com a perna cruzada, com o braço cruzado e para trás. Isso é o mais natural, é super normal isso. Sempre que eu tô com um cliente, ele tá dessa forma, é impressionante. Aí você vai convencendo ele, vai conversando, vai falando no mesmo tom de voz que ele, vai imitando ele, vai olhando no olho dele, vai convencendo ele e ele começa, ele abre a perna. Depois de um tempo, ele abre o braço. Depois de um tempo, ele faz assim na mesa. Quando ele faz assim na mesa, você ganhou ele. Ele tá aqui, ó. Ele quer você. Ele tá de frente para você. Ele chegou, tá querendo, né? Querendo comprar. E nesse momento, lembra que quem tá aberto para trás é quem manda na negociação. Se eu tô assim para trás e o meu cliente tá assim, significa que ele tá na minha e que ele tá interessado em comprar. Agora lembra de uma coisa, que o vendedor tem, né? O ser humano tem dois ouvidos e uma boca. Isso é extremamente clichê, mas funciona. Você tem que escutar mais do que falar. A gente tem que lembrar que, por exemplo, o médico, a gente fala que o melhor vendedor do mundo é o médico. Por qual motivo? Porque ele escuta mais do que fala. Você vai no consultório, o médico vai e fala, pergunta para você: "O que que você tem? O que aconteceu com você? Isso já aconteceu outra vez? Que remédio você tomou? Como isso aconteceu?" Ele faz várias perguntinhas básicas e o cliente, né, o paciente, ele vai dando a resposta para tudo. Então, a princípio, você tem que escutar o seu cliente, né, entender qual que é o problema dele, né? Tem que escutar ele. E a partir do momento que você escutou ele, você vai ter uma solução. Se você não sabe o problema dele, como é que você vai dar uma solução? Não faz sentido nenhum, né? Então, a partir do momento que você entendeu o problema dele e está entregando a solução, a partir desse momento está criando ali, né, um poder de convencimento. Você está convencendo ele. Mas a coisa mais inteligente que eu falo não é só isso. Por exemplo, sempre que o cliente chega para conversar comigo, o último assunto é o negócio. Na hora que ele senta no meu escritório, eu vou falar da vida dele. Eu vou falar para onde que ele viajou. E, por exemplo, tá final do ano, você vai passar o ano novo aonde? Aí ele fala: "Ah, eu tô indo esquiar na Europa." Aí você fala: "Pô, vai esquiar na Europa? Que bacana! Eu já esquiei em Bariloche, aqui no, na Argentina." Aí ele fala: "Eu também já esquiei." Então você começa a criar várias conexões com o seu cliente. Ele começa a se sentir confortável do seu lado, porque tem várias coisas que vocês são iguais, que vocês são semelhantes. Então, existem várias maneiras. Por exemplo, você fala para ele: "Ah, você trabalha com o quê?" Ele fala: "Eu sou médico." Aí você fala: "Você é médico? Nossa, o meu tio é médico." Então, já criou outra conexão. E existem várias e várias conexões. Se você vai na casa do seu cliente, aí fica muito fácil. Você chega lá na sala, tem um monte de foto. Aí tem uma foto do cliente em Foz de Iguaçu, nas cataratas atrás. Você fala: "Caramba, você já foi em Foz de Iguaçu?" "Eu também já fui." E aí já começa uma conversa. E essa conversa vai um gancho no outro, no outro, no outro, no outro. E vai criando um relacionamento. Depois de uma hora de conversa, né? Aí ele, naturalmente, ele vai falar para você: "Ah, eu estou interessado nesse imóvel, quero comprar tal coisa." E aí, naturalmente, você consegue captar o imóvel. Então, às vezes, você vai lá, vai no cliente tirar foto do imóvel, ao invés de tirar foto, vai bater papo, vai tomar um café, vai conversar. E aí, depois de uma hora de conversa, aí você tira foto do imóvel, porque já criou uma conexão. E aí você consegue convencer muito mais fácil o seu cliente. Vou para a próxima pergunta.
como elaborar um anúncio na internet que alcance os interessados em imóveis antes de procurar o corretor. Então, o anúncio, vamos lá. Você pode, por exemplo, fazer anúncio no Facebook, por exemplo, né? De um marketing de conteúdo, né? Você escreveu um artigo bacana, né? Escreveu um artigo bom, né? Ensinando como decorar uma casa, ensinando a como proteger a sua casa, quais são os melhores cães de segurança para uma casa. Aqui, eu dei várias ideias aqui, né? Tem milhões de ideias. Você escreveu um artigo bacana. Você acha que esse artigo os clientes vão gostar? Você escreveu o artigo, vai lá e faz uma propaganda do seu blog, do seu artigo. Então o cliente vai clicar ali no banner, vai lá para o seu artigo, e aí lá ele vai conhecer você, vai se interessar, vai ligar para você, vai pegar inserir o e-mail dele para fazer parte do seu mailing, né, da sua caixa postal, para você mandar novidades. Então, essa é a forma. Eu acho bacana você divulgar aquele seu conteúdo. Eu acho uma maneira muito bacana de você atingir aquele cliente desconhecido. E claro, né, existe a outra maneira que tem muito a ver com o nosso curso aqui, tem muito a ver, né? Que é o quê? É aquele anúncio que vai levar para sua página de captura, que é a página que você tem no seu blog que vai capturar os e-mails. Então, é uma outra forma, é uma outra coisa que eu vou falar depois. Mas também é uma outra forma de você capturar esses clientes, de maneira, né, pela internet, através de anúncio. Vamos aqui para o próximo. Gostaria de saber a melhor forma de impressionar o cliente e convencê-los que meus produtos são melhores. Isso aí é a mesma coisa do que da outra pergunta, né? É o relacionamento. Relacionamento. Se você tem um relacionamento com seu cliente, vou dar um exemplo, tá? Você tem um imóvel que custa 200 mil reais. Que você vai vender, você captou um imóvel de 200 mil reais. E esse imóvel tá caro. O preço dele é 160 mil. Se você tem um cliente que é seu amigo, que você conhece ele, né? E você oferece um produto que não tá tão barato, ele compra porque ele confia em você. E porque ele gosta de você. E porque ele tem relacionamento com você. Só que você tem que lembrar que hoje o mercado tá muito queimado, o mercado imobiliário, porque tem muito corretor picareta. Porque que o corretor faz? Ele fica vendendo produto ruim para o cliente. Então a ideia não é que você venda o imóvel mais caro, porque você tem relacionamento. Mas a partir do momento que você tem relacionamento, você consegue vender o imóvel um pouco mais caro, mas isso não vai evitar de você pedir, né, para a captação baixar o preço. Então você tem que pedir, olha, você vai chegar no seu cliente, você chegou, captou um imóvel de 200 mil reais, você tem um amigo seu que quer comprar esse imóvel. E ele quer pagar 200 mil, só que você tem que ser honesto com seu amigo, tem que ajudar ele. Então você vai chegar para o seu cliente e falar: olha, eu tenho um amigo meu que quer comprar, mas ele quer pagar mais barato, ele quer pagar 180 mil, ele quer pagar 170 mil. E você vai negociar, né, para que os dois ganhem, né? Não que você ganhe, tá, gente? Vamos lembrar disso, corretor, pelo amor de Deus, você não tem que pensar em você em momento algum. Você tem que servir as pessoas. Você tem que ajudar os outros. Todo comerciante, todo empresário, todo autônomo, o papel principal é de servir as pessoas, ajudar as pessoas. Então você vai ajudar o seu amigo que quer comprar o imóvel e você vai ajudar o dono do imóvel que está vendendo o imóvel. Você não tem que estar preocupado com a sua comissão. Você tem que estar preocupado que os dois, né, consigam fazer um bom negócio. Não esqueça disso. Isso é extremamente importante. Por conta de pessoas que ficam passando a perna nos clientes, é que o mercado fica queimado e que vários clientes não querem fazer negócio com o corretor. Então, faça um bom negócio para os dois lados. Uma coisa interessante é que no exterior, normalmente, você tem, né, no exterior você tem o corretor do cara que quer comprar e do cara que quer vender. Então aí não tem nenhum conflito de interesse, né? É mais inteligente. Talvez isso vá acontecer no Brasil algum dia. Tomara que sim. Próxima pergunta. Deixa eu ver aqui. Como fazer que o cliente se torne fiel?
A minha vida toda eu achava que se você nunca vendeu nada para um cliente, você criasse relacionamento, automaticamente ele seria fiel. Isso não é verdade. Eu fui numa palestra alguns anos atrás, uma palestra genial, e ele falava que um cliente só é fiel a você a partir da segunda vez que ele compra com você. Então, fidelidade não é o que a gente pensa. Fidelidade é quando o cliente já comprou mais de uma vez com você. Somente dessa forma o cliente é fiel a você. E como é que você pode criar essa fidelidade, né? Por exemplo, né? O que que os corretores americanos fazem muito, o que a gente pode fazer? Toda data comemorativa, todo mês tem uma data comemorativa: Dia dos Pais, Dia das Mães, Dia das Crianças, Natal, Páscoa. Tem tanto, né, feriado no Brasil. Então, você, uma vez por mês, você pode pegar aqueles seus melhores clientes e fazer um agrado para eles, né? Você pode escrever uma carta escrita à mão. Você pode comprar um ovo de Páscoa, um mini ovo de Páscoa, e entregar pessoalmente no seu cliente. São maneiras de você fidelizar e de você conseguir indicação no futuro. Então, assim, o cliente vai gostar de você, vai ser fiel a você e ainda vai indicar o seu trabalho. Então, a maneira inteligente é você criar relacionamento, pegar essas datas comemorativas e dar um agrado, dar um presente, né? É uma forma de você se aproximar. É uma boa forma de fazer isso e de fidelizar. E não se esqueça que o cliente só é fiel a você depois que fez mais de um negócio com você. Então, o cliente que nunca fez negócio com você, como é que ele vai ser fiel a você? Isso não faz sentido, né? Para pensar. Vamos lá, próxima pergunta. Como gerar tráfego no meu site? Eu trabalho com internet desde, sei lá, quando eu fui, comecei como empresário com 17 anos de idade, foi o momento que eu comecei a trabalhar com internet, né? E aí o que acontece? O que que a gente fazia, né? A gente fazia de tudo para as pessoas terem acesso ao meu site, ao meu blog, mas era muito complicado, porque não existia mídia social. Era muito difícil você chegar e falar: pô, pessoal, lê o meu blog, lê o meu negócio. Para vocês, sabe o que eu fazia, para vocês terem noção? Eu tinha um blog, eu pegava o meu blog, imprimia o nome do blog, imprimia, colocava num papel o nome do blog, o domínio, que era www, acho que era demorou.com, imprimia aquilo e eu pregava na minha universidade, pregava em vários lugares, para que as pessoas, né, pudessem ver que o meu blog existia e que elas pudessem acessar o meu blog. Hoje em dia isso é muito mais fácil, muito mais fácil. Hoje em dia você pode usar o Facebook para isso, você pode usar o Twitter, pode usar o YouTube. Tem várias maneiras de você ter acesso, né, aos seus clientes. Tem uma ferramenta que eu estou usando agora, chama Medium, que é um blog do Twitter, que é muito boa também. Então tem o Blogspot, que é do Google. Então são maneiras, né, de você colocar o seu trabalho e do seu trabalho aparecer para outras pessoas facilmente, de você atingir clientes de maneira fácil. Então, hoje você escreveu alguma coisa, colocou no seu Facebook, pode ter certeza que vão ter lá 20 pessoas, 30, 40 pessoas que vão ler o seu artigo, que vão ler o que você escreveu, que vão ver o seu vídeo. Eu vou dar um exemplo. Ontem, olha que bacana. Ontem eu escrevi um artigo novo lá no Medium, que é o blog do Twitter, e fiz uma coisa nova que eu nunca tinha feito. Eu escrevi um artigo no Medium, eu nunca tinha feito isso na minha vida. Eu peguei esse artigo, coloquei num grupo de tecnologia, né, numa área de inovação, porque eu fiz um artigo sobre vendas com inovação, coloquei lá nesse grupo do Facebook, e hoje de manhã eu fui olhar, eu coloquei 7 horas da noite de ontem, eu fui olhar hoje de manhã, 250 pessoas tinham lido o meu artigo. Que eu nunca tinha, numa ferramenta que eu nunca utilizei na minha vida. Então, assim, é impressionante, né? Como é que hoje ficou fácil você ser encontrado, você divulgar o seu conteúdo. Ficou muito mais fácil, né? O Andy Warhol, né, que é o famoso lá da pop art, falava que no futuro todo mundo teria 15 minutos de fama. Isso é uma realidade hoje. Hoje, se você escreve, se você, né, tem conteúdo,
As pessoas te encontram, vão atrás de você, porque tá fácil divulgar. Porque tem YouTube, tem Medium, tem Twitter, tem Facebook, tem milhões de maneiras, né, para você fazer isso e divulgar o seu trabalho. Vamos aqui para a próxima pergunta. Como criar e manter um blog? Só que existem várias maneiras de criar um blog. Você pode usar o WordPress, que é uma plataforma muito famosa, que é uma plataforma gratuita, muito bacana, que você pode utilizar para fazer um blog. Existe o Blogspot, que é do Google, né, que também é de graça, é muito fácil de você fazer esse blog. Então você cria ali, é muito fácil, coisa de minutos você cria um blog. Tem hoje o Medium, que é do Twitter, que é muito bom também, que você cria um blog em minutos, é muito fácil você criar um blog ali. E aí, como é que você faz? Você fez ali o blog. O que que é importante? O que que é importante não só com blog? O que que é importante para a vida? É importante que você, né, tenha um hábito. Você precisa de uma rotina na sua vida. Se você tem um blog, você precisa escrever nele uma, duas vezes por semana. Ele não pode ficar nenhuma semana sem escrever. Porque vai ser a rotina e o hábito que vão fazer as pessoas voltarem no seu blog. Então, a mais importante para você ter, manter um blog, é que você escreva, que você filme, no mínimo uma vez por semana. Não pode esquecer. Lembra que as coisas demoram. Tudo na vida tem um time, tem um tempo. Quando eu criei o meu canal no YouTube, assim que eu criei ele, né? Ninguém assistia aos meus vídeos. É normal, é natural, ninguém assiste. Vai passando o tempo, você vai criando um público. As pessoas vão começando a ver. Vai passando um mês, 2 meses, você não pode desanimar. Vou falar mais uma vez: o único fracasso da vida é desistir. Então você vai criando, vai fazendo toda semana, as pessoas vão acompanhando, e quando você vai ver, passou 3 meses, 6 meses. Você já tem um público ali cativo assistindo o que você faz. Então isso é bacana. Para vocês terem noção, por exemplo, Rafinha Bastos, aquele comediante famoso, ele começou em 97. Né? Isso tem quantos anos, gente? Isso tem muito tempo. Vamos fazer a conta aqui, eu estou ruim de conta, né? Mas assim, 14 tem 17 anos. Isso tem 17 anos. Há 17 anos atrás, o Rafinha Bastos começou a trabalhar com a internet. Ele ficou famoso agora. Tem 3 anos que ele é famoso. Ele ficou 14 anos trabalhando na internet para ficar famoso. Então, nada acontece assim, né? Nada é fácil. Tem que ter rotina, tem que ter rotina. Você tem que fazer toda semana, que você vai ter o resultado daqui a 3 meses, daqui a 6 meses. E lembra que o nosso trabalho de vendas também é assim, né? Você vai pegar uma captação, ela demora 3 meses para vender. Imóvel usado, é normal. Entra um corretor novo na minha imobiliária e fala: meu amigo, demora 3 meses para vender alguma coisa ou mais. Tem gente que fica 6 meses sem vender, é normal. Mercado imobiliário é assim. Então você tem que aprender a lidar com o tempo também. Isso é extremamente importante. Dizer que eu queria passar a mesma mensagem que passaram para mim lá em Los Angeles, quando eu tinha 26 anos, que eu acredito em você. Né? Que você pode tudo o que você quiser e que você tem que parar de escutar as pessoas que te colocam para baixo, tem que se afastar delas. Infelizmente, muitas dessas pessoas estão dentro da sua casa, então essas pessoas estão dentro da sua casa, que você não pode se livrar delas, que você tente ignorá-las e que tente passar o menos tempo possível ao lado delas. Então você precisa se automotivar. Isso é extremamente importante para quem é autônomo, para quem é empresário, né? Para você escrever sua própria história, você tem que se automotivar. Todo dia, olhe no espelho e fale: eu me amo, eu gosto, eu acredito em mim, eu posso, eu consigo. Isso é muito importante. Todo dia que eu acordo, eu tenho algum tipo de ritual. Eu pego meu celular para poder fazer exercícios mentais, para aprender uma nova língua, para poder me motivar. Olho no espelho e falo: olha, eu gosto de você, eu acredito em você. Então é importante que vocês façam isso diariamente, para que vocês possam ter resultado na vida de vocês. Então não esqueçam de motivar. Eu acredito em vocês, desejo todo o sucesso do mundo. Muito obrigado, que vocês tenham uma boa noite e até logo. Não vamos esquecer de clicar no botão aqui embaixo. Muito obrigado de coração. Até logo. Tchau, tchau.